Salve, nação santista! Sou Felipe Hipólito, está com o episódio do podcast Peixão, a nossa terceira entrevista com os pré-candidatos aí à presidência do Santos Futebol Clube. Hoje o entrevistado é Andrés Rueda, da chapa União pelo Santos, né? Como a gente sempre fala aqui, a nossa ideia é falar com todos os pré-candidatos, a gente espera que todos topem, né? Para que a gente possa ajudar aí com esse projeto novo do podcast do Peixão também, para que os santistas conheçam melhor os projetos aí, o projeto de cada pré-candidato. Antes de já passar a palavra para o Andrés, a quem a gente já agradece, né, a disponibilidade aí de atender a gente no meio dessa correria que a gente sabe que é a agenda aí dos pré-candidatos, ainda mais que a gente está cada vez mais perto da eleição, né? E antes de passar a palavra para o Andrés, só dar um alô inicial aí para o Longo e para o Matheus. Fala, Longo, tudo bem? Fala, Felipe, tudo tranquilo, Matheus. Agradecer ao Rueda desde já pela presença também, pela participação na nossa entrevista com os pré-candidatos à presidência do Santos. Ei, Matheus, a gente está gravando logo após esse resultado do jogo, né? Que não foi um resultado tão bom, né? Mas enfim, como tá, Matheus? Tudo tranquilo, acho que apesar da expulsão do Veríssimo e do empate, acho que o Santos pode classificar. Um abraço para o Rueda, agradecer a participação aqui. Um abraço para o Maradene, a gente finíssima que está participando na assessoria da campanha da chapa União pelo Santos. Um abraço, Felipe, logo, torcedor santista. E vamos embora. Então, Rueda, a gente vai. No começo, a gente sempre faz um briefing, né, um pequeno resumo aí, né, do currículo aí do pré-candidato, né, com alguns pontos aí da trajetória profissional e também da relação com o Santos, tá? Então, vou fazer essa pequena apresentação aí, o senhor pode concluir aí, fica à vontade para complementar, né? E a gente já emenda também a primeira pergunta, tá bom? Então, o Rueda, ele é matemático, né, com especialização em engenharia de sistemas, é um empresário bem-sucedido no ramo aí da tecnologia de informação, trabalhou já em várias instituições financeiras, né? Tinha uma empresa aí bem-sucedida, a Ouranet, que foi vendida recentemente, né, para o Grupo Santander, e é conselheiro do Santos Futebol Clube. Já participou também do CG, né, um comitê de gestão aí do Modesto Roma Júnior, e também, bem no comecinho ali da gestão Pérez, né, bem no começo ali apenas da gestão Pérez, também participou do comitê de gestão. E, bom, queria então abrir aí, Rueda, para que você possa... Ah, aliás, um outro ponto também, né, o Rueda ajudou o Santos aí com empréstimos, inclusive esse recente aí que a torcida já sabe, que foi um empréstimo que ajudou aí bastante o Santos a resolver a questão com o Hamburgo, time alemão. Então, Rueda, a gente queria que você complementasse isso, né, já desse um alô inicial aí para os nossos ouvintes também, te agradeço novamente a participação, e já emenda a primeira pergunta, né, por que que o senhor se interessou em ser aí candidato a presidente do Santos em um momento tão conturbado, principalmente na questão financeira, né, do Santos Futebol Clube? Bom, boa noite a todos os ouvintes do podcast do Peixão, é um prazer estar aqui com vocês, é sempre bom falar do Santos, né? Qualquer espaço que fale do Santos é motivador, é importante. E na minha carreira profissional, talvez a única coisa que foi deixada de falar, que durante 20 anos fui diretor da Bolsa de Valores, ocupando a diretoria de sistemas, e em 3 anos acumulei a área administrativa financeira. E fui o gestor responsável pela implantação da governança corporativa, né? Também o ISO, fui gestor de ISO por um bom tempo. No ano passado eu vendi a empresa, como você comentou, para o Banco Santander, e minha ideia, depois de tanto tempo trabalhando, né, tenho 64 anos, falei, bom, agora chegou a hora de descansar, de pescar, de assistir muito filme que deixei para trás, tá? Eu comecei a trabalhar com 15 anos, 17 anos, né? Então, acho que era a chegada a hora do merecido descanso. Agora, como todo santista, né, você vê a situação do clube, o que ele está passando, a situação vergonhosa que conseguiram deixar o clube, aí acho que é a obrigação de todo santista que tem condições, que tem tempo, de doar um pouquinho do seu tempo e do seu conhecimento. Então eu cheguei a uma conclusão que eu tinha a obrigação de doar o meu tempo e o conhecimento que eu tive na minha vida profissional para tentar e conseguir, com certeza, colocar o Santos no patamar que ele jamais deveria ter saído.
Então, isso que me motivou a realmente entrar nessa empreitada aqui, de ser pré-candidato. É, e o intuito é, sem sombra de dúvidas, tirar o Santos dessa situação vergonhosa que se encontra. Entendi. Então, vamos lá para a primeira rodada de perguntas. A gente sempre começa aí com o Longo, né? Diga lá, Longo, sua primeira pergunta, então, para o Andrés Rueda. Bom, Rueda, para começar, o presidente em exercício, Orlando Rolo, ele comentou que o senhor salvou o Santos. O senhor se considera um salvador e eu queria saber também se existe um limite de que um dirigente, um empresário pode ajudar um clube de futebol. Então, deixa eu te falar, em pleno século XXI, no dito futebol profissional, um sócio, um conselheiro ou qualquer pessoa de fora do dia a dia do clube ter que auxiliar financeiramente o time é vergonhoso. Eu sou completamente contra, tá? Você não sabe o quanto me choca ter que ter auxiliado o clube, tá? Eu sou completamente contra. Porém, em situações onde o clube tenha dano irreparável, ou seja, que não vai conseguir reparar um prejuízo, alguma situação em que o clube se encontre, eu acho que é obrigação de todo santista que tenha, obviamente, condições de auxiliar o clube. Tá? E foi isso que aconteceu. Não foi a primeira vez. Eu já em 2015 também auxiliei o clube numa situação que eu considerava irreparável, que era, não sei se vocês lembram, a situação do Lucas Lima. A gente tinha basicamente 16 horas ou 18 horas para pagar os 10% para o Internacional. Sim. Caso não fizesse isso, a gente perdia o jogador. Jogador que naquele momento estava indo muito bem e o Internacional estava querendo receber ele de volta, porque já tinha propostas do exterior com valor muito maior do que seria do Santos. Da mesma maneira que eu fiz agora, eu ajudei o clube, paguei diretamente para o Internacional. Isso eu quero dizer que todos esses empréstimos, eles têm uma finalidade, não é para botar dinheiro no caixa, não é para situações normais. É, da mesma maneira que aquela vez o dinheiro foi colocado direto na conta do Internacional, nessa vez que a gente ajudou, foi voltada diretamente para a Operação Hamburgo. Agora, o que é chato, né? Você comentou que o Rolo falou, não é questão de salvar o clube. Imagina que se eu salvei o clube, não é nada disso. A grande diferença que a gente fez, e isso aí, infelizmente, o pessoal não acaba esquecendo, foi a negociação em si com o Hamburgo. Uma negociação muito dura, porque o Santos, com a gestão anterior, ele já tinha feito 4 acordos e não honrado nenhum. Então, o Hamburgo nem queria ouvir a palavra de ninguém do Santos. Eles estavam taxativos, né? Ou paga, ou a FIFA, no dia 10, já poderia começar a tirar pontos da gente, rebaixar, ou seja, ter punições severas. Tá? E essa negociação a gente conseguiu com credibilidade, mostrando que realmente o acordo só seria feito da nossa parte se tivéssemos certeza de poder honrar os 100%. E a gente conseguiu, que eu me lembro, uma das poucas vezes, a gente conseguiu, quando começou a negociação, a dívida do Santos era de 4 milhões e 700 mil euros. A gente conseguiu fechar essa operação por 3 milhões e 100. Ou seja, economizamos para o Santos 1 milhão e 600 mil euros, que dá mais de 10 milhões e meio de reais. E isso acho que foi o grande mérito, a grande ajuda que a gente fez para o clube. E ainda conseguimos parcelar um valor, 600 mil euros, a gente conseguiu parcelar em 3 vezes, vencendo a primeira em dezembro, a outra em fevereiro e outra em abril. Ou seja, isso foi a grande contribuição. A parte financeira, qualquer santista que em condições, vendo a situação irreversível do clube, com certeza ajudaria. Ok. Matheus, primeira pergunta sua, vamos lá. Então, Rueda, continuando um pouquinho do que o Longo falou, o Rolo até abriu caixa preta para vocês, chamaram, né, os pré-candidatos para mostrar a condição financeira do Santos.
Foi até divulgado que o Santos tem mais de 100 milhões de dívidas a curto prazo. Então, se você for eleito, existe alguma hipótese, uma hipótese que seja, de você colocar dinheiro para o Santos ter um respiro financeiro, ou isso não passa na sua cabeça de você colocar dinheiro inicialmente? Isso não passa, não tem sentido, e não é isso que vai resolver o problema do Santos. O problema do Santos, que ele vem atravessando agora, é o resultado de 3, 4 gestões completamente erradas que levaram o clube a essa situação. Esse aqui é o resultado de uma briga política interna do clube, entre vários grupos, que levaram o quê? O clube literalmente na bancarrota. Quer dizer, a gente está numa situação agora como se fosse uma pessoa física, né? Ela vai se endividando, estoura o cartão, estoura empréstimo, até uma hora que chega o oficial de justiça. O oficial de justiça vai tirar o carro da pessoa, vai tirar a geladeira. O Santos se encontra exatamente igual, tá naquele momento onde já extrapolou tudo que ele podia pegar de empréstimo, tudo que ele podia, e agora o nosso oficial de justiça é a FIFA. Agora a situação é a seguinte, ou paga ou você vai ser punido severamente no campo. Vai perder ponto, corre risco de ser rebaixado e corre risco de ser desclassificado de campeonatos. Injetar dinheiro de pessoas físicas ou de empresas não é o que resolve. Você tem que corrigir a gestão do clube. O clube passou todo esse tempo gastando mais do que recebia, do que tinha receita. Se você recebe 10, sua receita é 10 e você gasta 15, pô, ou você aumenta a tua dívida, tá? Ou chega uma hora que você não consegue pagar. Tá? E é a situação que a gente está hoje. Então o clube ele tem que ser reestruturado em toda essa parte financeira, administrativa. Ele tem que voltar a ser gerido, a ter uma gestão limpa, transparente. Vai custar, isso não se faz do dia para a noite. Tá? Você tem que equacionar receita com despesa. Isso vai... A gente vai ter que tirar pedaço da própria carne. Para vocês terem uma ideia, o clube tinha uma folha de quase 15, 16 milhões. Só de folha a gente está falando em 180, 190 milhões ano. O clube, com a receita que tem, não comporta esses valores. Se você somar isso com contratações erradas, com contratos mal feitos, não tem como, você tem que equacionar isso. A dívida do clube, só para vocês terem uma ideia, na parte trabalhista, passa dos 100 milhões de reais. Passa dos 100 milhões de reais. Ou seja, o Santos demite, contrata, demite, contrata, entra um presidente, demite, põe os dele, pessoal que apoiou na campanha. E são vícios culturais que o clube tem e que levaram a essa situação. Mais de 100 milhões de reais. Ou seja, isso tem que ser, de alguma maneira, corrigido. Você tem que estancar e negociar. A nossa dívida, a dívida que o Santos carrega, além de ser um número alto, ela representa mais de 50 milhões de reais por ano, só de juros e multas. Não tem cabimento. O Santos tem problemas contratuais, de más gestões, ou por que não dizer até gestões suspeitas. O exemplo que eu sempre coloco, o Santos tem um contrato com uma empresa, com a Doin, onde o contrato rezava que a última parcela a ser paga seria em setembro do ano passado, 5 milhões de euros. Pois bem, o Santos deveria ter dinheiro em caixa, né? Porque por volta desse período ele tinha recebido a segunda parcela da venda do Rodrigo. Pois bem, não foi pago. O que representou isso? Que no outro dia que vencia o pagamento, o valor que era 5 milhões de euros, aproximadamente 30 milhões, virou 90 milhões de reais, viraram 15 milhões de euros. Pô, como é que alguém pode assinar um contrato com uma multa abusiva dessa? A 5, se não pagar, vira 15. Não tem sentido. Como é que alguém, sabendo disso, chegando o vencimento, tendo dinheiro, não honrou essa dívida? Não tem sentido. Então, o time precisa ser passado a limpo em todos os seus controles, que na verdade não existem, tá?
para voltar a poder ter um caminho, uma trilha, tá, de qualquer empresa do bem. Pedro, diga, Matheus. Estou aproveitando, você sabendo dessa dívida do Santos, você já tem um plano para estancar essa situação inicialmente, sem pegar dinheiro com outras pessoas, sem pegar seu dinheiro, por exemplo? Já tem um plano da sua gestão, se for eleito, para estancar essa situação inicialmente? Ah, sem dúvida. A gente já tem a primeira coisa que a gente tem que fazer é adequar receita com despesa. Parar, estancar a hemorragia. Tá, isso vai doer, mas isso tem que ser feito, infelizmente. A gente vai ter que fazer um orçamento com receitas ordinárias e despesas ordinárias do ano, que a receita empate com a despesa. Não dá para ser diferente disso. Em paralelo, a gente tem receitas extraordinárias. São vendas de jogadores, bônus por renovação de contrato, esse tipo de coisa. Então a gente está o quê? Pretende destinar percentuais dessas receitas extraordinárias com destinos certos e aprovados pelo nosso conselho. Um exemplo, 50% da receita extraordinária obrigatoriamente ela tem que ser gasta para pagar dívida. Ponto. 30% da receita extraordinária necessariamente tem que ser gasto para infraestrutura da nossa base. Nossa base é a indústria de craques, que é o único caminho que a gente tem de equiparar nossa receita com os clubes da capital e alguns principais de outros estados, tá? E 20% para você melhorar o teu time profissional. Uma vez que isso seja aprovado pelo conselho, o pessoal começa a enxergar o Santos diferente. Ele fala, poxa, ó, o executivo lá, o presidente, ele é obrigado a gastar 50% da receita pagando dívida. Você começa já a ter mais credibilidade no mercado. Agora, fazendo um exercício bem simples. Se isso estivesse valendo, a venda do Rodrigo, representaria o seguinte, que 100 milhões... o pessoal poderia ter gasto para pagar a dívida. Deveria ter gasto. Eu, com 100 milhões na mão, eu consigo abater por baixo uma dívida de 250 milhões. Porque com dinheiro em caixa, você chega para o teu credor e fala, olha, quanto eu te devo? 1 milhão? Eu tenho aqui 500 mil. Quer fechar agora? Senão fica esperando aí, vamos brigar. Tá? Então você consegue ter um grande ganho nessa negociação. Então, a gente poderia ter abatido 250 milhões da nossa dívida. Se eu tivesse investido 30% do Rodrigo na base, eu estou dizendo que eu teria perto de 60 milhões para fazer CT da base. E CT não só com campo de futebol, não. Com toda a infraestrutura no CT de primeiro mundo. Com hotelaria para poder receber a molecada, com toda a parte de refeitório, de tratamento médico, ou seja, toda a infraestrutura, piscina de recuperação, ou seja, toda a parte de infraestrutura. Com esse valor, daria e sobrava ainda. Eu te digo assim que, se bobear, daria para fazer 2. E eu me sobraria ainda 40 milhões para eu poder ter melhorado o meu time profissional. Agora, o problema do clube em 2018 e 2019, não foi receita. O problema da receita é a partir de 2020. Para trás, o clube arrecadou muito, perto de 400 milhões por ano. O problema é que ele foi mal gasto esse dinheiro, com contratações doidas, com salários fora da realidade, com luvas fora de realidade, com comissões fora de realidade e com uma folha que não cabia no nosso orçamento. Tá? Então, de cara, é isso que tem que ser feito e tem que ser projetado. É simples isso, hein? Não pensem que isso, nossa, que legal. Se você pegar um aluno de primeiro ano de faculdade de economia e pedir a receita, ele vai te falar isso. Não tem como ser diferente. Tanto é que no Santos, nos últimos 9 anos, se você pegar o programa de trabalho de todos os presidentes, todos os candidatos, vai estar tudo isso lá, é igualzinho. Olha, precisamos incentivar a base, precisamos equacionar a dívida, precisamos fazer isso e tal.
O problema é que passa a gestão, entra uma, sai outra, e não fazem isso. O pessoal se preocupa no imediatismo, e somente isso. Tem muita coisa que o pessoal joga a culpa a não ter receita. Agora, tem muita coisa que daria para ser feita mesmo sem você ter grandes investimentos. É vontade de fazer, capacidade de fazer. Para você poder fazer isso, a solução é simples. Você tem que saber como se faz. Se você não sabe, você não vai implementar nunca. Tá? E é isso que o clube precisa. Certo. Aproveitando ainda o gancho, até para meio que fechar esse bloco sobre a questão das finanças, né, Rueda? Você já teria uma meta de quanto que vocês querem reduzir, por exemplo, no primeiro ano ou no mandato dessas dívidas todas do Santos? A grande meta nossa rapidamente, tá? Equacionar receita com despesa ordinária. Esse uhum. é a grande meta a curtíssimo prazo. Isso não se consegue fazer no primeiro mês, no segundo, porque você tem contratos vigorando, você tem contratos a médio, longo prazo, curtos, renovações, mas isso é fundamental, equacionar as receitas, as despesas ordinárias com despesa, com a receita ordinária. Isso é ponto fixo. A dívida, você não consegue equacionar da noite para o dia. Então, você tem que alongar a dívida. O que, que é isso? É mais prazo para a gente pagar, tá? Alongar o valor. A gente tem o que aqui? Diminuir os juros que a gente paga hoje, a serviço dessa dívida. Tá? E ver todos os contratos para ver se não existem multas leoninas como essa que eu comentei, dos 5 para o 15. Se tiver dívida que foi obtida através de multas leoninas não legais, é ir na justiça para brigar. Isso, o devedor tem umas garantias em cima disso. Tá? Então, basicamente é isso. O ordinário é o mais rápido possível, tá? E a extraordinária é uma questão de negociação, de alongamento e redução de juros e multas. Ok. Longo, mais uma pergunta. Vamos lá. Bom, aproveitando, eu queria também voltar um pouquinho na parte das finanças. Falou de estancar a sangria, tudo. É possível estancar a sangria em relação às finanças e ter um time competitivo ao mesmo tempo? A gente é prova disso, né? Na verdade, a geração Robinho, Diego, começou em cima disso. A gente não tinha receita, não tinha dinheiro para contratar. Foi montado um time que, quando começou, era, pelo amor de Deus, que não seja rebaixado, e foi campeão. Tá? Fazer um alto investimento no futebol não é garantia de que você vai ser campeão. Da mesma maneira que você não, se você fazer um investimento não tão alto, um pouquinho mais baixo, não é garantia que também você não vai ser campeão. Você pode ser. Sim. O que acontece? Quando você tem receita curta, você não pode errar tanto. Você tem que fazer as contratações pontuais que forem necessárias, não podem ter erro. Você não pode contratar 5 e errar os 5. Então, como é que você erra menos esse tipo de coisa? Colocando muito mais controles. Não pode ser, como algumas gestões nossas fizeram, o técnico pediu, vou atrás e contrato. Desculpa, não é assim. Técnico pede isso, depois vai embora e deixa o abacaxi com o clube, tá? Toda a contratação pontual do clube, a gente vai colocar dentro de processos, que é uma coisa que o clube não tem. O que é esses processos? Ela tem toda uma rota a ser seguida. Vou dar um exemplo. O técnico está pedindo um jogador porque ele fala que aquela posição é carente. Ótimo, o técnico pediu, ele tem todo o direito de pedir. Vamos acionar nosso pessoal de scout, de inteligência, para ver se esse jogador que ele está pedindo é realmente tudo que o técnico está dizendo. Tudo de bom. Se ele não for isso que ele fala, desculpa, mas os números aqui, a estatística desse jogador é contra isso que você está falando, que ele é um excelente jogador. Mas não vou imaginar que passasse. Aí você tem que ter uma avaliação médica. Não só do momento, tem que ter um histórico médico do jogador. Não adianta ele, no momento de ser contratado,
Ele abre a boca, fala 33 e opa, tá apto. É isso, tem que ter um histórico. Eu não posso errar. Então tem que ver se operou o joelho, não operou, quantas vezes, de que lado, há quanto tempo. Cara, tem que fazer uma análise muito mais profunda. Depois disso, se for aprovado nesse quesito, eu tenho que ver se o valor que vai se gastar para trazer esse jogador está dentro das nossas possibilidades e dentro do nosso orçamento. Mas não é só o valor da compra lá, do jogador. Quando você compra um jogador, se você pagar para fora, você tem que botar de cara 20% a mais, que é a taxa de envio de remessa para o exterior. Então, se eu compro um jogador de 1 milhão, na verdade, no meu caixa, sai 1 milhão e 200, não é 1 milhão que sai. Aí eu tenho que ver as luvas do jogador. Aí tem que ver comissões se existirem. Uma vez levantado isso, ótimo, isso aqui cabe. Ó, a gente tem esse dinheiro e cabe dentro do nosso orçamento. Legal. Qual é o salário do jogador? Isso é importante também, porque se eu tenho minha despesa ordinária equacionada e no meio da brincadeira entra um jogador que eu tenho que pagar um salário que me arrebenta esse orçamento, também não funciona. Ou seja, temos que ter processos, tá? E para errar o menos possível. Agora, de novo, repito, autoinvestimento não significa ser campeão, assim como investimento médio também não significa que tenha oportunidade. O Santos tem que entrar em todos os campeonatos que ele participe, tá? Com o objetivo principal de ser campeão. Essa é a nossa missão, essa é a razão de ser do nosso clube. O resto é periferia para ajudar esse objetivo. Todas as outras áreas, tá, e tudo que envolve isso são coisas que são para ajudar, mas o nosso objetivo principal é ser o principal player em todos os campeonatos que o Santos participar, de futebol, de bolinha de gude, de vôlei, de futsal, de qualquer esporte que o seu time tenha camisa com o nosso logo. Matheus, mais uma pergunta, segunda sua. Aliás, terceira, né? Vai lá, Matheus. Rueda, você falou de competitividade, que o Santos tem que sempre se manter competindo, apesar da questão financeira. Uma coisa que chateia muito o Santista na gestão Pérez é que o Santos virou um time que vem o Flamengo aqui e pega o Gustavo Henrique, pega Bruno Henrique, pega Gabigol, apesar do Gabigol estava emprestado. O Palmeiras, na gestão Modesto, foi e pegou o Lucas Lima, mesmo que o Lucas Lima estava era uma fase de cadência, o Palmeiras veio aqui e pegou um jogador que era titular do Santos. O Atlético Paranaense pegou dois jogadores do Santos, o Atlético Paranaense. O que fazer para o Santos não ser mais um time, uma vitrine para os outros times virem aqui pegar esses jogadores? O que fazer para parar de perder esses jogadores por fim de contrato ou por um poderio financeiro maior que tem, por exemplo, Flamengo, Palmeiras? O que fazer para acabar com isso ou pelo menos diminuir? Vamos lá. Primeira coisa, a gente não sentir o primo pobre da brincadeira, porque eles saíram, todos esses atletas, não foi por falta de dinheiro ou de não dinheiro do clube, saíram por um péssimo planejamento das gestões. Você tem que ter critérios, processos, você tem que saber, todo mês, se jogador X te interessa que ele fique mais tempo no clube, menos tempo, se é um jogador que tem potencial de venda e você quer vender, ou você não quer vender, você quer usar até o último dia do contrato, você tem que ter um planejamento em cima disso. E em cima desse planejamento, você tem que ter contratos que te garantam isso. Agora, o estranho é o seguinte, já é sabido, se você tentar pegar um jogador que está em ascensão, um bom jogador, faltando um ano para terminar o contrato dele, o que acontece? Você não vai renovar. Ou vai ter que pagar uma fortuna, dinheiro que você não tem. Por quê? Pela lei, o empresário começa, olha, daqui 6 meses a gente pode assinar de graça com outro time e esse caminhão de dinheiro que viria para o Santos vem para o nosso bolso. Pô, mas não adianta chorar isso. A regra é essa, a lei é essa, todo mundo sabe que é assim. Então o que você tem que fazer? O que é um planejamento e tal? Aquele jogador que te interessa, você tem que tentar renovar contrato com umas somas de multa altíssimas, tá? E se o treinador vier com graça, com toda a dor do coração, a gente tá falando de negócio nesse momento. Pô, legal, você coloca o jogador no banco.
você coloca jogando do banco. Quer dizer, pô, o clube te dá tudo, te dá exposição, te dá prateleira. Na hora de você retribuir, você quer ir num caminho errado, então, legal. Vamos ver, briga por briga, vamos ver que tem mais força. Muitas vezes, pô, a culpa é do clube. A culpa é do clube. Ele faz tudo isso, dá, expõe o jogador, coloca na vitrine e não faz um contrato decente. E no prazo decente, não adianta um jogador bom você conversar faltando 3 meses para vencer o contrato. Agora, estou falando de um jogador bom. Aí quando você pega o jogador médio, é outra história. E aí, pô, todo time tem uma mescla, né? Você tem aqueles que estão no elenco, você fala, putz, esse daí não vai mais para frente. Então tem que ter um planejamento do plantel que você tem e amarrar cada segmento de jogadores no prazo e nas condições que interessam para o clube, não para o jogador. Cuida, agora falando um pouquinho sobre uma questão bastante polêmica, né? Na verdade, para o santista nem é mais polêmica. A gente já tem um consenso aí que o Santos é muito prejudicado, está sendo muito prejudicado pela arbitragem neste Campeonato Brasileiro, né? A gente sabe que historicamente o Santos já foi prejudicado muitas e muitas vezes, mas nesse Brasileiro, até falando como torcedor aqui, eu fico assustado, né, com o número de erros contra o Santos. É realmente uma coisa assim absurda, né, o que aconteceu contra o Fluminense, por exemplo, contra o Flamengo, contra o Vasco. Olha, realmente absurdo. A minha pergunta é, como que o senhor, como presidente, se eleito presidente, né, como que poderia fazer para poder cobrar da CBF arbitragens corretas, né? Porque o Santista não está pedindo ajuda, graças a Deus aí. O Santos tem uma história muito linda de ganhar as coisas na bola sem precisar de ajuda da arbitragem, né? Mas como que poderia haver essas arbitragens mais corretas, né? Arbitragens honestas, marcando realmente aquilo que é falta, não marcando. Por exemplo, no jogo agora contra o Ceará, o Veríssimo foi bem expulso, na minha opinião. Foi uma falta para expulsão ali, tudo bem. Agora, a gente viu vários lances aí, né, nesse Campeonato Brasileiro aí, vários jogos em que o Santos perdeu pontos, praticamente, né? O Santos perdeu pontos por conta da arbitragem. Como que uma próxima diretoria aí, com a sua eleição, que o senhor foi eleito, poderia trabalhar junto à CBF para que o Santos pudesse realmente ter arbitragens justas, né, corretas nos seus jogos? Bom, primeira coisa, eu não quero acreditar que existe uma má-fé orquestrada para prejudicar o clube. Pô, isso seria o fim do futebol. Não tem o mínimo sentido, tá? Isso na minha cabeça, eu não quero acreditar nisso, tá? Seria muito triste chegar nessa conclusão. Agora, o que existe sim, a gente não pode negar, é que o Santos perdeu a sua representatividade dentro dos órgãos que comandam o futebol. Se você não está todo dia na federação brigando, pedindo seus direitos, se você não está na CBF, se você não está na Conmebol, se você não está na FIFA, o que você está passando para eles? Olha, eu estou aqui de cordeirinho, o que vocês me derem está bem feito. Aí, eu não digo, de novo, uma rede prejudicar o clube, mas uma decisão entre o Santos e outra, o cara sabe que é muito mais cômodo prejudicar o Santos, porque não vai acontecer nada. Se ele prejudicar outro time que tem uma representatividade forte, ele sabe que vai ter pressão, que ele vai ser suspenso. Então, no subconsciente dele, ele já entra meio tendencioso. O que a gente precisa ter? Urgente isso. Pô, quem faz o futebol são os clubes, pô. Se não tivesse os clubes, não tinha CBF, não tinha federação, não tinha nada disso. Eles são agentes para organizar o mecanismo que a gente chama de futebol. Tá? Então, a gente tem que impor nossa presença, impor nosso desconforto e estar presente. Não adianta só reclamar depois do jogo que a gente foi prejudicado. Aí já é tarde. A gente tem que estar o dia a dia sentado. Sabe aquele participando nas comissões, participando, sendo aquele chato que gruda lá e não sai da gola deles, tá? Aí eles vão falar, poxa vida, caramba, cada vez que o Santos é prejudicado, se arruma uma confusão aqui enorme. Com isso, eu acredito que os árbitros, ou seja, todo o sistema que julga, vão começar a ter um cuidado maior. Hoje é muito fácil a gente prejudicar o clube.
Porque quem prejudica sabe, não dá nada, amanhã está tudo tranquilo. Não pode ser assim. Tem que ter essa pressão e esse posicionamento dentro das entidades. Para que o Santos seja, novamente, respeitado. O Santos deixou de ser respeitado nessas entidades. Ok. Longo, mais uma pergunta sua. Rueda, o Santos o Santos como marca, ele é mundialmente conhecido, mas talvez no exterior o clube não saiba explorar tão bem quanto deveria a marca do Santos. E muito desse conhecimento se deve ao Pelé, né? O tempo que o Pelé esteve aqui, o grande rei do futebol. Como que o senhor pretende ampliar o alcance da marca Santos mundialmente e como o Pelé pode ajudar? Como que tem que ser a relação com o rei do futebol entre Santos e Pelé? Então, acho que são duas coisas um pouquinho distintas. A gente não pode negar que a marca Santos foi, e sempre será uma marca fortíssima, mundialmente falando, nacionalmente falando. Agora, as últimas gestões têm brigado para sujar essa marca, né? Quer dizer, a gente até, o próprio Santista brinca, né? Qual vai ser a notícia ruim de hoje, né? Ou até agradece. Puxa, hoje não teve notícia ruim. A gente teve casos recentes que mancham a marca. Tivemos, desde casos de pedofilia na base, tivemos debandada de jogadores por não receber salário, tivemos brigas entre presidente e vice, que todo dia eram estampadas na imprensa. Recentemente tivemos o caso Robinho. Ou seja, daria para ficar aqui umas 3 horas só narrando casos tristes que mancharam nossa marca. Então a gente tem que urgentemente polir nossa marca, tá? Refazer nossa marca. E como é que você faz isso? Muitas vezes você limpar a marca é mais difícil do que você criar a marca. Então a gente tem que passar credibilidade de novo para o mercado. Hoje o mercado olha para o Clube do Santos como um time que não honra as suas obrigações financeiras. Vai mais além. Quando, se você compra alguma coisa e não paga, você é caloteiro. Agora, se você compra, não paga, vende essa coisa e não paga, isso é crime. Você tem outro nome. E a gente, o clube viveu isso, sim. Esse caso do Atlético Nacional. A gente comprou o jogador, não pagou, vendeu e também não pagou. Então a gente tem que mostrar para o mercado que o Santos retomou seu caminho de credibilidade, seu caminho de coisa séria, seu caminho de incentivar a base, seu caminho de respeitar a sua torcida, os seus sócios, tá? E nesse processo todo, tanto Pelé como Edson Arantes Nascimento são fundamentais. Esse distanciamento que o clube teve do Pelé é criminal. Pelé e Santos estão juntos, estão entrelaçados. Nunca poderia ter uma rusga, o mínimo que fosse, entre Santos e Pelé. No nosso programa de trabalho, a gente tem algumas ações concretas para reaproximar Pelé, e não só ele, todos os ídolos que a gente tem. A gente é um clube muito felizardo, a gente não tem o ídolo maior, né, o maior raio que já podia ter caído no mundo, né, e que ficou praticamente toda a carreira conosco, mas também temos outros atletas também que merecem também estar junto com essa marca, porque eles também tiveram uma participação para elevar o nome do clube. Então, no caso do Pelé, a gente tem vários projetos que está imaginando a curtíssimo prazo. Eu não consigo entender como existe no nosso calendário, na parte de preparação, um Pelé Cup, onde você faz um jogo amistoso uma vez na Europa, na Ásia, na Oceania, nos Estados Unidos, no México. Isso é festa, isso é receita para o clube, isso é você colocar a marca lá fora. A gente está fazendo alguns estudos, inclusive com a torcida, de eventualmente aposentar 10, se aposenta ou não se aposenta,
de colocar o escudo em cima do nosso símbolo. Ou seja, a gente tem que reverendar o nosso rei, dar a ele todo o carinho e toda a gratidão que o Santos tem com ele. E por tabela, isso engrandece a nossa marca. Isso é uma notícia de qualquer sentido, entre Santos e Pelé, matéria internacional, sair do mundo inteiro. Tá? Isso, pouco a pouco, a gente vai fortalecendo e aí sim a gente consegue monetizar essa marca. O que é monetizar? Você conseguir trazer recursos para o clube. É incompreensível como, nos dias de hoje, se eu estiver morando nos Estados Unidos ou na Espanha, eu não consigo entrar na internet e com 3 cliques comprar uma camisa, um calção, uma caneta com logo, pagar no cartão e depois de uma semana, 10 dias, receber em casa. Mas não é lá fora, não. Eu não consigo fazer isso aqui no Brasil. Então, o clube tem que se informatizar em todas as áreas, na parte de entrar na era digital e começar a ser uma aproximação urgente com a sua torcida, tá? E dando contrapontos, dando coisas em retorno, facilidades, participação. É assim que você cada vez mais fortalece a marca e consegue monetizar. Matheus, vamos lá? Ué, deu uma polêmica que, em torno da sua chapa, é o nome do Orlando Rolo. Eu vi que hoje vocês anunciaram o Walter Schalker, né, que é o CEO da Suzana, que é uma empresa de celulose que faz muito sucesso, né? Então, vocês anunciaram o Schalker para participar do comitê de gestão, foi o primeiro nome que vocês anunciaram, e muita gente diz que o Rolo tem chance de fazer parte do comitê de gestão do União pelo Santos. Então, eu queria que você falasse sobre isso. Tem alguma chance do Orlando Rolo fazer parte desse comitê? E como que vai ser formado esse comitê? Se vai ser um comitê técnico ou um comitê político? Então, vamos lá. Tanto o Rolo com o Marcelo Teixeira e tal, com a gente, foram os fundadores de um movimento chamado de Pacificação e União Política do Santos. Foi criado um movimento onde o pessoal sentou e falou: pô, a gente tem ideias diferentes, somos politicamente, cada um pensa de uma maneira, porém o clube está no precipício. E, pô, se a gente não juntar e cada vez mais existir briga política, pô, isso vai ser praticamente impossível você conseguir chegar numa solução. Então, foi criado um movimento de política, esse movimento de pacificação e união, onde tinha alguns pactos e algumas regras, do tipo: primeira coisa, Santos em primeiro lugar, tá? Segundo, vamos esquecer os projetos pessoais de cada um, vamos pensar no projeto coletivo, que é resolver e ajudar o clube a sair dessa situação. Outro pacto: olha, vamos quebrar uma cultura que existe nas eleições do Santos, que é trocar apoio político por cargos dentro do clube. Então a gente vai realmente profissionalizar. Vai ser a pessoa certa no lugar certo através de currículo. Nada de ela ocupar um lugar de funcionário simplesmente porque apoiou uma eventual chapa. Esse movimento foi criado com todas as pessoas. E depois surgiu a chapa União pelo Santos, que tem o apoio desse movimento. O movimento apoia a chapa, como vários outros grupos apoiam. A gente não tem só o movimento que apoia, tem vários grupos que apoiam, como é normal. O que eu posso dizer é que nenhum grupo, nenhum movimento que apoia terá nada em troca do apoio. Esse é um pacto e uma convicção de vida. A gente tem que parar de fazer política no clube. Essa política que o clube faz tão danosa há 9 anos, com tantos grupos, tanta briga, nos levou a essa situação insustentável. Nosso comitê é um comitê puramente técnico, ponto. Chega de novo de: olha, você me apoia, você vai ser CG, você vai ser financeiro. Não. A gente vai ter um comitê técnico
com pessoas especializadas em setores do clube, onde elas façam um papel de espelho. Então, a pessoa vai ser a visão do CG, ou seja, a visão da presidência, tá? Porque eu lembro que o Santos não tem presidente, quem comanda o Santos é o comitê de gestão, tá? Então, cada membro do CG vai ter uma área onde ele vai fazer um interface da direção com a área profissional. A gente pretende, com isso, criar uma cultura de clube poder ter uma continuidade. Não dá mais para suportar cada 3 anos, o presidente entra, manda embora e contrata, manda embora e contrata. Isso, além de custar, ter valores astronômicos, você não tem continuidade de serviço dentro do clube. Cada 3 anos você começa do zero. Tá? Então, no nosso CG, isso é puramente técnico. Quem estiver lá vai responder por uma área. Esquece política. Ok. Então, agora a gente deixou um espaço, né? Como a gente faz com os pré-candidatos aí, de acordo com o número de perguntas, né, que o pessoal nos envia, a gente fez aí uma seleção aí. Nesses minutos finais, aí, a parte final do programa, a gente vai colocar então as perguntas que os ouvintes nos mandaram, que a gente conseguiu aí selecionar para fazer para você, Rueda. A primeira que eu vou fazer aqui é do Viney Adulto, né, uma referência ao Ney Adulto, Neymar. Ele pergunta: qual o nome para comandar o futebol do Santos? A gente entende que ele está perguntando aí um diretor, se você já tem algum diretor, alguém para ser esse homem forte aí do futebol. Já tem alguém em vista ou um perfil, Rueda, para essa pessoa? Você falou uma coisa importante, tá? Nome da área profissional não é o momento ainda de dar, que muitos podem estar ocupando cargos tal, e não é o momento de se precipitar dando nomes. Porém, a gente, mais do que nomes, a gente vai trabalhar com perfil. Perfil de quem tem que, da pessoa que vai estar ocupando aquele cargo. Então, você me fala de um técnico, qual é o perfil de um técnico para o Santos, na situação que a gente está? Primeiro, ele tem que gostar de jogar à frente. Nossa torcida não perdoa. Quer dizer, não adianta trazer um técnico que não tenha esse perfil dentro das suas qualificações profissionais. Segundo, ele tem que gostar de jogar com a base. O Santos necessita motivar a nossa base. A gente tem que revelar jogadores para que ajudem o clube a ganhar títulos e que, no médio e longo prazo, a gente possa vendê-los a um preço que ajude a realimentar a roda. Lembro que esse é nosso caminho para poder equilibrar a nossa receita com os concorrentes da capital, onde eles têm umas receitas mais significativas do que a gente, tá? Terceiro, pô, não adianta trazer um técnico que tenha esse perfil e ele, na segunda derrota, vai a público, na imprensa, dizendo: nossa, nosso time aqui, eu já pedi para contratar fulano, beltrano, mas o clube não contrata, demora, não tem dinheiro. Não. O perfil do técnico que a gente pretende colocar é que é um perfil que ele entenda a situação do clube e que, no momento que ele assinar um contrato com a gente, tudo isso esteja bem transparente, sabendo o que o clube pode oferecer para ele e sabendo o que a gente espera dele. Não é só um caminho, não é só ali saber o que ele pode pedir ou não para o clube. A gente também tem que dar para ele metas e o que a gente espera dele. Então, e não só técnico, tá? Isso daí, de uma certa maneira, a gente vai fazer em todas as áreas do clube, tá? Em todos os relacionamentos, com embaixadas, a mesma coisa, com as escolinhas, com as franquias, tá? O clube não tem processo disso. Não está claro o que o clube espera de cada entidade dessas e nem está claro o que o clube fornece. Então, a relação fica desgastada. Então, é nosso comprometimento, uma das primeiras coisas, é estabelecer perfis claros para cada funcionário do clube. Ok. Eu até acho que o Vinei perguntou, Rueda, em relação mesmo ao diretor, mas a sua pergunta, a sua resposta foi coube, porque o senhor fala de perfil, né? Então acho que é a mesma coisa, né? Pra diretor,
também é o perfil ali que vocês vão definir, que vocês vão buscar o profissional de acordo com o perfil, né? Exatamente. E o primeiro diretor dessa área, ele vai ter um papel muito fundamental, porque ele vai ajudar a gente a colocar no papel os processos do que a gente espera. O Santos tem um erro muito... E a maioria dos clubes tem isso. Você contrata um diretor, ele implanta o plano de trabalho dele. Você contrata um técnico, ele implanta o plano de trabalho dele. Ele traz um rapaz para ver, fazer scout, pessoal da inteligência, fazer treinamento de determinado jeito, tal. Acabou, quando ele vai embora, eles fecham o notebook de cada um e levam tudo, não sobra nada para o clube. É zero para o clube, você perde o histórico de tudo. Tá? Então, isso não pode acontecer num clube que pretende estar organizado. Então, o que a gente pretende fazer? É criar os processos do modo de ser do Santos. Olha, o Santos se trabalha assim. O técnico é assim que a gente espera. A gente teve um caso recente. Teve o Sampaoli aí num tempo que, fora os resultados de campo, ele, no meu entendimento, ele trouxe um negócio que me motivou muito. O índice de contusões tal foi praticamente zero. Zero. E muitos falavam que era em função do treinamento que ele dava, puxado e tal, mas, pô, o que importa é o resultado, pô, zero. O que a gente aprendeu com isso? O que o Santos aproveitou disso? Zero. Ele foi embora, veio o próximo, da outra maneira de treinar, outra maneira de fazer as coisas. Então, a gente perde essas experiências. Então, o primeiro diretor que for entrar, os gerentes, eles vão ajudar muito a gente começar a montar esses processos. Que, óbvio, depois, existindo mudanças, qualquer um que entra, ele tem o direito de pedir melhorias. Ele pode ver o processo e falar, olha, se fosse assim, seria melhor. Ótimo, a gente vai escutar e, se for, altera. Porém, ele não tem o direito de simplesmente rasgar tudo e começar novamente do zero. Tá? Só assim a gente vai ter um clube organizado, independente das pessoas que estejam nas cadeiras. Tá? Pelo menos essa é a nossa visão. Entendido. Longo, mais uma pergunta aí dos ouvintes. Bom, o Thiago Miguel, ele quer saber se o Santos dará continuidade ao projeto com a W Torre em relação à Vila Belmiro no seu mandato. Então, vamos lá. O projeto da W Torre, que foi apresentado, parte arquitetônica e tal, puta, é fantástico, é ótimo. Está muito aderente ao que a gente imagina para o Santos. Tá? Nosso objetivo, nosso norte, nossa visão final do clube é médio e longo prazo, ele está entre os principais players mundiais dentro da indústria do entretenimento. E isso passa por um estádio moderno, tá? Agora, tem muitas coisas, tem muitos detalhes que precisam ser discutidos. Eu acredito que não deva existir nenhuma coisa impeditiva que se fale, se não tiver isso, não dá para fazer, mas são muitas coisas que têm que ser discutidas. Um exemplo... se ele fizer a arena em Santos, ele me obriga a que todo jogo do Santos como mandante seja feito na arena. Pô, mas aí eu vou perder o meu direito de jogar em São Paulo. Eu tenho uma torcida grande lá, eu não posso jogar no norte do Paraná. Ou seja, isso tem que ser discutido, não pode exigir, tá? Não faz sentido. O Santos é um clube diferente dos outros. A gente tem nossa torcida dividida em duas grandes praças, tá? Esse é um ponto. Outro ponto que me chamou a atenção é que a gente teria direito a uma percentual da receita obtida pela W Torre. Eles vão explorar tudo pelo projeto. Vão explorar estacionamento, name right, tudo. Eles vão explorar e, no resultado, um percentual é do clube, tá? Shows, esse tipo de coisa. Agora, quando o Santos... É o gerador da receita, ou seja, quando o Santos vai jogar no estádio, eles colocaram assim, ó, para cada torcedor que entrar, o Santos tem que pagar para a W Torres entre 10 e 15 reais. Se fizer uma conta, um estádio para 25 mil pessoas, imagina a casa cheia,
Eu estou dizendo que eu estou pagando de aluguel para fazer esse jogo entre 250 e 350 mil reais. Ou seja, não bate essa conta. Então é uma coisa que tem que sentar e usar o mesmo critério. Ora, quando for um jogo, é justo vocês terem uma participação igual que a gente tem no, na sua geração de receita. Tá? Agora, são várias coisas que têm que ser negociadas, eles com pessoas defendendo o interesse deles, e o principal, do lado de cada mesa, tem que ter pessoas altamente qualificadas defendendo os interesses do Santos Futebol Clube. Aí, se chegar num acordo em tudo isso, não tenha dúvida que é um projeto que sim, e que interessa muito para o clube. Matheus, a sua pergunta aí, ouvintes, por favor. Bom, Reda, recebi no Twitter, né, do Lanes Thiago, né, que acompanha muito futebol feminino. A gente não acabou falando do futebol feminino. E ele pergunta: quais são os projetos para a base, para o CT novo? E primeira pergunta da base: quais são os projetos para a base que fará o CT novo? E dentro do futebol feminino pergunta: quais são suas propostas? Como vai fazer para alavancar esse forte nome das sereias? Então seriam essas duas perguntas, uma da base e outra do futebol feminino. Então, a base não tem como, a gente tem que investir prioritariamente na infraestrutura da base. A gente tem que fazer uma fábrica de geração de craques. E repito, craques que ajudem a ganhar campeonatos, não é só para ser vendido, senão o Santos perde o sentido da nossa missão. A nossa missão é ganhar campeonatos de futebol, não é gerar craques para vender. Outro dia se falava em vender já para fora o jogador, o Caio Jorge, pô, ele não chegou a ser raio ainda. Quer dizer, daqui a pouco a gente está vendendo, molecada começou a despontar, já vende. Não é a função do clube. E a base é primordial em todos os sentidos. Então a gente tem que investir em infraestrutura. Como? Com receita extraordinária, tá? Que sempre, todo ano é significativa, tá? Repito, não faltou nos últimos 2 anos dinheiro, o que aconteceu é que ele foi mal gasto, tá? Mal gasto, e as coisas não fizeram porque não quiseram. Daria para a gente ter, sim, uma infraestrutura hoje da base respeitada. O pessoal não fez porque não quis fazer. Tá? Quanto ao futebol feminino, projetos simples e bobos de incentivo fiscal estão aí à disposição. O Santos não se habilita, porque você tem que montar um projeto, o que você pretende fazer com o futebol feminino, com as melhores que você quer, se é treinamento, se é alojamento, o que for, e da base também, tá? Você leva para o governo e fala: olha, eu quero fazer isso. Tem que ser um projeto consistente. E para isso existem mecanismos de incentivo, tá? Que, onde as empresas, em vez de pagar imposto, elas dão para o clube gastar naquilo. Agora, isso é fiscalizado. Todo mês você tem que levar o projeto e ver o que você fez. Não adianta fazer que nem quando o Santos pegou o CT, Rei Pelé, que tinha algumas obrigações sociais para serem feitas, e o Santos não fez. O que acontece? Chegou uma hora que os caras querem tomar o CT de volta. Pô, vocês tinham que ter feito isso. Tiveram 20 anos, não fizeram? Me devolve. Tá? Então você consegue sim ter incentivos fiscais, tanto para a base como para o futebol feminino e para outros esportes olímpicos que estejam com o clube. Tá? Agora, qualquer um desses, ele tem que ter investimento, ele tem que ser cuidado com todo o carinho, porque, repito, qualquer esporte que na camisa tenha o nosso glorioso distintivo, o nosso escudo, ele merece estar sempre brigando para ser campeão. Isso é fundamental. Rueda, só fazendo sobre futebol feminino, completando, muita gente acompanha hoje futebol feminino, daqui a pouco já está jogando agora Santos e São Paulo pelo Brasileirão Feminino. Como que fazer para transformar isso em receita? Receita, seja de TV, seja de camisa, venda de produto, como que fazer para o futebol feminino, que está cada vez mais gerando interesse, trazer dinheiro para o clube? Você tem alguma coisa em mente?
Na verdade, esse é um processo que tem que ser feito com todos os clubes e com o apoio da CBF, tá? Que está fazendo. Existe interesse de várias empresas em promover, em patrocinar o futebol feminino. Agora, o que acredito, sendo bem franco, que ainda falta um certo amadurecimento em alguns clubes, que isso não vai acontecer com o Santos. O Santos é um dos poucos clubes que tem há tempo seu futebol feminino, que encara com total importância, tá? Agora, temos que dar condições. Para quê? Porque esses times briguem pelo campeonato. E temos que ter uma infraestrutura de marketing indo atrás dos patrocinadores. Agora, você não imagina a dificuldade que tem o nosso futebol feminino para treinar. É vergonhoso. Vergonhoso. Elas treinam assim, ó. Ou um espaço, uma hora que sobrou lá do Meninos da Vila, ou num campinho lá do CTV Pelé. Não, a gente tem que dar... Para você exigir alguma coisa, você tem que dar as condições. Então, a gente tem que dar as condições e infraestrutura para que o futebol feminino no Santos nos represente e bem, e que, em cima disso, a gente consiga transformar isso em receita. Isso é bom para as jogadoras, é bom para o técnico e muito bom para o Santos Futebol Clube. É isso, estamos chegando então ao final, né, desse episódio aí, mais essa entrevista. A gente agradece muito, né, novamente, a disponibilidade do Rueda. A gente queria pedir então, Rueda, para que você fizesse aí então a mensagem final, considerações finais e um último alô aos nossos ouvintes aí. Valeu, Rueda. Pô, é legal. Ah, pô, eu que agradeço aí, pô, putz, foi bem gostoso aqui participar junto com vocês. O alô é isso, quer dizer, a eleição do clube está próximo, dia 12 de dezembro. Analisem bem seus candidatos, tá? Vejam o que eles já fizeram na vida, não teoria, na prática. Vejam o que cada um já construiu, já executou nas empresas, qual é o seu currículo profissional. Em cima disso, escolham, tá, pessoas que tenham equipe que efetivamente vão fazer acontecer as coisas. Não se iludam para o programa de trabalho. PowerPoint e papel aceita qualquer coisa. Tá? Então, foquem no histórico profissional e de quem fez. E se chegar à conclusão que o nosso histórico, nossa equipe técnica que nos acompanha, você comentou aí, Walter Schalke, que é o nosso primeiro na BCG, e os outros que estão junto conosco, dia 12, vote na chapa do Rueda. Não será desapontado. Isso eu posso afirmar. Longo, um último alô seu aí para a Nação Santista. Muito obrigado ao Rueda pela entrevista, por responder nossas perguntas. Agradecer também a Nação Santista que está sempre nos apoiando nas redes sociais. Muita gente mandou pergunta nos nossos Twitters, no Twitter oficial do Podcast Peixão. Infelizmente, o tempo é curto e por uma questão de isonomia, né, todos devem ter o mesmo espaço, a gente não consegue fazer todas, mas a gente agradece muito a participação de vocês e valeu também, Felipe e Matheus, pela parceria de sempre. Um forte abraço a todos. Matheus? Agradecer o Rueda, ele respondeu todas as perguntas, seja dos ouvintes, né, como as nossas, né, foi muito esclarecedor para o torcedor cientista, que a gente quer é isso, né? Entrevistar todos os candidatos para o sócio escolher no melhor candidato para presidir o Santos nos próximos 3 anos. E agradecer a participação, a gente recebeu muitas perguntas para o Rueda, como o Longo falou, não deu tempo de fazer todas as perguntas, até pelo horário, né, que a gente combinou de entrevistar 1 hora para cada candidato. Então, só agradecer, muitas perguntas mesmo que a gente acabou recebendo para o Rueda, e até a próxima. É isso aí, também agradeço aí a participação de todos, né, a interação, a gente espera que isso aconteça aí com todos os pré-candidatos, né, que mandem mesmo as perguntas para que a gente possa representar, né, vocês também, dar voz aí para os ouvintes que têm acompanhado o nosso trabalho.
Sempre lembro, né, que é importante tomar muito cuidado, porque a pandemia ainda não acabou, então cuide dos seus, cuide de quem você ama. Um grande abraço novamente ao Rueda, muito obrigado. Obrigado aí, Matheus, obrigado também ao Longo pela parceria de sempre. Fiquem com Deus e até a próxima.